Eu sou a Elaine, responsável pela divisão de cultura do CCJF, e é com alegria que eu recebo vocês para o bate-papo. A primeira peça encenada no Teatro do CCJF. Seja bem-vindo, Caio de Andrade, seja bem-vinda, Larissa Bracher. Antes de Obrigado. começarmos, farei. Obrigada a vocês pela presença. Antes de começar, fazer uma pequena introdução e darei algumas informações sobre o formato dessa ação. O Centro Cultural Justiça Federal, que completou 20 anos em abril, a partir de hoje, 10 de maio, da Memória do Poder Judiciário, inicia uma série de rodas de conversas em que abordaremos parcerias, a produção cultural durante a pandemia, as perspectivas para o futuro e a função da memória institucional, na qual se inclui nosso prédio, antiga sede do Tribunal Federal e parque histórico tombado pelo IPHAN. O evento está sendo transmitido vivo através de um webinar Zoom. Por tratar-se de um webinar, só o vídeo dos convidados de ador aparecem na tela, mas o público pode interagir através do chat ou via áudio ao final da conversa, quando abriremos para perguntas. Hoje vou conversar com a atriz Larissa Bracher, que interpretou na peça Os Olhos Verdes do Lume, escrita e dirigida por Caio de Andrade, que também é nosso convidado. A peça inaugurou o Teatro do Centro Cultural Justiça Federal, 2001, mais precisamente no mês de setembro. Em seguida, fez temporada no Teatro dos Quatro, no Shopping da Gávea, e excursionou por várias cidades e capitais brasileiras. Recebeu o prêmio Governo do Estado do Rio de Janeiro e prêmio na categoria Doutor para Caio de Andrade. Bom, gente, então, vocês poderiam. Vamos começar aqui. Queria perguntar para vocês, queria pedir para vocês falarem rapidamente do enredo da peça, né? E como foi o processo de concepção do texto para Caio, que eu sei que foi uma coisa, é que foi uma pesquisa intensa, né? E então, para Larissa, eu queria perguntar como é que foi a construção da personagem, que é uma personagem extremamente interessante, né? Cheia de nuances. Aí eu vou emendar com uma outra pergunta, é que se o fato de estar ambientado num prédio centenário como o do CCJF, né, com um prédio que abriga o CCJF, se ajudou a vocês na criação e na concepção do texto. Bom, posso começar? Então, boa tarde para todos, boa tarde, Elane, boa tarde, Lala, e todo mundo que está assistindo a gente, em especial aqui, o Gui, nosso querido companheiro de palco e de projeto, e todas as outras pessoas queridas que estão aqui assistindo a gente. Bom, esse projeto foi um marco na vida de todos nós, né? Foi um trabalho excepcionalmente importante para nós todos que participamos. E, na verdade, essa questão histórica está um pouco linkada a um trabalho, a um desejo meu, como autor, como dramaturgo, de fazer uma ligação entre o teatro e a história, não é? A minha formação original é em comunicação, em jornalismo, né? Eu fiz jornalismo, me formei, e sempre e com essa curiosidade jornalística, histórica, sempre me perseguiu. Então, independentemente de ser um projeto teatral ou não, eu estava sempre estudando, trabalhando em cima de questões que me interessavam, né? Basicamente ligada à questão histórica e do Brasil, principalmente. O meu primeiro texto que eu escrevi há muitos anos, no início da minha carreira, foi sobre a Guerra do Contestado, né? Na verdade, eu dirigi esse texto, minto, eu participei do processo de criação, o autor era outro, mas eu era o diretor e, desde então, fiquei muito instigado com essas questões ligadas à questão histórica, né? Bom, esse projeto nasce quando eu estou trabalhando com a Larissa, a gente se conheceu em Buenos Aires, trabalhando lá no, no, na, na, na novela, né? Eu era escrevia, fazia adaptação da novela das Chiquititas aqui para o Brasil, a Lala
É uma das atrizes, era antagonista da novela. E moramos juntos um tempo longo lá em Buenos Aires. E foi uma convivência espetacular, maravilhosa. Milhões de amigos queridos que até hoje a gente se encontra e tal, a gente conheceu lá. Mas de lá já veio a promessa de quando a gente voltasse para o Brasil, que obviamente rolou uma amizade muito grande, um desejo de trabalhar juntos por conta dessa convivência, de conhecer os desejos um do outro, né? E eu propus a Larissa isso, falei, olha lá, eu vou procurar dentro desse, né? Eu tenho muita coisa anotada, eu venho anotando porque durante o período de novela eu não consegui escrever nada de teatro. Então, fui acumulando uma série de questões e né, de projetos e pequenas anotações que poderiam virar um espetáculo, um texto teatral. Entre eles existia esse texto maravilhoso que falava sobre a mudança do Império, né, para a República, que era justamente um período que eu acho extraordinário no Rio de Janeiro, particularmente no Brasil como um todo, mas no Rio por ser, na época, a corte, depois o capital federal, né? Um momento importantíssimo de mudanças assim extraordinárias, historicamente falando. A gente tem a abolição da escravatura, a gente tem, não é, o início da República, da aventura republicana no Brasil. A gente depois tem a reforma do Pereira Passos, né, que vai transformar a cidade toda, e uma série de questões assim. Mas aí, eu lembro que era uma preocupação da Lala, talvez ela não se lembre disso, mas eu vou alertá-la quanto a isso, que foi um toque extraordinário para mim. Ela falou: Caio, eu acho tudo isso lindo, cara. A Larissa também é muito empolgada com isso tudo, né? Mas isso não pode virar uma aula de história? E eu virei e falei assim: é verdade, eu tenho que ter esse cuidado, porque primeiro que eu não tenho nem gabarito para dar uma aula de história, não sou professor e não vou ficar me metendo a fazer uma coisa que eu não sei. Eu falei: de jeito nenhum, o que a gente tem que fazer é buscar um caminho, né? Porque primeiro a gente falou desse cenário, entende? Falei: Larissa, olha, você é mineira, eu sou paulista, a gente está chegando no Rio, a gente está encantado com essa cidade. E o auge dessa cidade, historicamente falando, provavelmente tenha sido. Teve outros, obviamente, mas esse foi muito importante, né? Foi um marco nessa história. E aí eu falei: olha, a gente tem que buscar, na verdade, uma história paralela, uma história dramática, uma história de pessoas, né? Humanizar essa história. E não deixar isso, obviamente, com áreas didáticas, não faz o menor sentido para nenhum de nós, né? Nem para você como atriz, nem eu como autor. Foi quando eu me lembrei que eu tinha lido há um tempo atrás, já tinha guardado até uma matéria de jornal, que em 1948 tinha sido descoberto no castelo, no chateau, né, dos Barral, da família Barral, na França, as cartas que a Condessa de Barral teria trocado com Dom Pedro II, não é? Não as cartas dela para ele, né? Mas as dele para ela, que ela teria guardado ao invés de destruir. Porque, na verdade, tem coisas ali que depois nós vamos saber um pouco mais ao longo da história, meio comprometedoras, no caso, na época, né? Então, na verdade, aí eu falei: Larissa, tem esse canal, que é um canal extraordinário, que é muito interessante, porque existia um problema gravíssimo nesse momento exato da questão do início da aventura republicana no Brasil, que foi muito complicado, né? Aparentemente a coisa não ia dar certo. Foi um período muito difícil economicamente, politicamente também. Teve uma série de implicações essa saída da família imperial da maneira que ela saiu aqui do Brasil. E então existia ainda, Dom Pedro sai daqui, vai se exilar em Paris com a família, não é? Logo depois, 2 dias depois da proclamação da República, ele já embarca para Paris, na verdade para Portugal. E depois para Paris, onde ele morre. E nesse período aí existe uma possibilidade concreta de uma restauração, em que a República ainda não está totalmente firmada e ainda está cheia de problemas, e Dom Pedro poderia existir um movimento em torno dele, deixando claríssimo que, senão os historiadores vão me matar, o Dom Pedro não queria isso. Ele era totalmente contra qualquer tipo de restauração. Mas ele foi levado por uma série de nobres que se auto-exilaram com ele, e a situação no Brasil também estava muito difícil. Então, realmente existia, embora ele resistisse, existia uma possibilidade de restauração da monarquia.
Obviamente que se esgota quando ele morre alguns anos depois, em 92, né? Então, eu falei, olha, é eletrizante, é interessante. E quem é Barral, né? A Condessa de Barral, que é de quem? Engraçado, olha, Elaine, a gente fala o tempo inteiro tanto da Condessa de Barral quanto do Dom Pedro II, e eles não aparecem na peça. Eles são só citados. Guilherme! Olha quem entrou! Ei, Gui, Gui, querido! Que bom! Oi, gente! Maravilha! Gente, que emocionante! Seja bem-vindo! Queria encontrar com vocês. Eu, infelizmente, não vou poder ficar o bate-papo todo, porque eu tenho um ensaio. Eu estou fazendo um produto audiovisual e eu tenho um ensaio às 6 horas agora. Então, eu não, vou. Mas... Eu só entrei para dar um oi. Sim. Para dar parabéns. Então, fala um pouco, Gui, porque daqui a pouco você vai Tibério. sair, fala um pouquinho da tua experiência, depois eu volto a falar. Tibério. Eu entrei para dar parabéns para o CCJF, parabéns para os Olhos Verdes dos Ciúmes, dizer que foi um projeto muito lindo, muito importante para mim. Foi onde eu conheci Caio de Andrade, onde eu conheci Larissa. E foi uma união que dura até hoje. Depois, nunca mais nos separamos. Fizemos já muitos trabalhos juntos. Ah, então vou aproveitar, vou botar umas de vocês. Posso? Botar o quê? Umas fotos de vocês. Pode. Ai, Gui, que delícia que você entrou para dar esse beijo. Que coisa boa. Ah, tinha que entrar, né? Ah, lógico. Que máximo, que máximo. Então, mas foi tão bonito inaugurar o teatro do CCJF, né? Um teatro tão bacana para o Rio de Janeiro, um espaço tão lindo, tão lindo, tão lindo, e que eu acho que o espaço influenciou muito a nossa montagem, né? Não tenha dúvida, tem A gente toda a razão. utilizou do espaço, daquele clima, daquela época, daquela porta, daquele teatro que Ai, que abria no maravilha, fundo. aquela porta. Olha eu e Larissa aí, ó. Olha, amigo. Tibério. O Tibério era Tibério e muito Fiona. Ele era um trapalhão, muito Era muito uma delícia maravilhoso, seu esse Tibério. Tibério. Que coisa maravilhosa. Era bem gostoso. E esses Aqui o Marcos figurinos, a Breda, Maria né? Rita. E a Ângela. Breira e Ângela Rebelo, aqui na foto 2, né? Isso. Opa, adiantei. Esse aqui. Tá Mais certo, uma Guilherme, foto. Lala Tá certo. e Larissa. Aqui pra Essa gente ainda tá eu foto. e o Gui. Para Para mim a também. Ângela tá eu e Larissa. Tá mudando, não, Elaine. Não tá, as fotos não estão mudando. E agora, É tota só você. toda, né? Tudo aí, vocês estão vendo? Tem Não, do você. lado aqui, a que está ampliada é a do Guilherme e da Larissa. Tem que clicar na foto ali para mudar a Você tem foto. que clicar na outra foto. Ah, sim. Clica na de baixo. Isso aí. Mas essa é a Olha! última. Essa é a Meu gente de Belo Horizonte, Deus! não é, Lala? Isso eu acho que foi em Belo Horizonte. Foi em Belo Foi na Horizonte, pertinho. turnê. Isso. Meu pai era maníaco por foto. Vocês se lembram disso? Meu pai tirava foto de tudo. E aí eu devo ter 700 mil 500 fotos. fotos. Aí vou procurar agora onde estão as fotos. Sabe aquelas coisas que você fala, gente, não sei se está em Ouro Preto, não sei onde está. Olha que maravilha. Caíde que salvou. Agora sobe ali, tem Tibério e ali, ó. Essa, A foto essas fotos dois. Ah. são do Guga Melga, não é isso? Guga Guga Melgar. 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 Que maravilhoso fotógrafo de teatro, maravilhoso. Essa aí que a gente está vendo agora provavelmente deve ser do Carlos Brás. Ah, Deve essa do ser do Bracho, com Maia. certeza, Muda a foto aí, Elaine. Põe a número Clica na 2, você outra não colocou foto ali ainda, para mostrar o resto do elenco. em cima. É essa. Ângela e Marcos Breda. Clica ali. Não, não, não está mudando, Elaine. Não está mudando. Muda a foto aí. Ah, tá. Não, então é porque está dando problema de compartilhamento, então. Vamos, depois Ah, a gente tenta de novo. tá bom. Está dando. Está pausado para mim.
Tá, Mas então, joia. Então, mas são lindas na essas verdade, fotos. eu entrei só para deixar um beijo. Ai, Gui, É, que lindo, que delícia você parabéns ter para entrado. todos. E que comemoração linda essa do CCJF. É, são quantos anos? 20? É, 20 Lerson. Anos. 20 anos, eita. 20 anos, Guia. O ano que vem é independência, como chama isso? Independência total, é... Ah, é. E maioridade. Maioridade. Maioridade dos olhos verdes. 21 é emancipação. Emancipação dos olhos verdes. Aí a gente quer a plaquinha, hein, Elaine? Vamos fazer uma coisa em 20, em 2020. E no, nos 21 anos na emancipação, vamos fazer uma coisa lá no CCJF, gente. Esse ano a gente tem que fazer. Vamos fazer esse uma leitura ano. Lá no dia em setembro. Sim. Vamos, a gente faz uma aniversário. Leitura. Aí a gente, eu levo a plaquinha, eu me comprometo a levar a plaquinha. Olha que maravilha. Dia 14 Daniela... nós estreamos dia 14 de setembro. Seria maravilhoso se tivesse uma leitura da peça, imagina. Não, maravilhoso. Por mim já está fechado. Exatamente. Por mim... No dia, aqui, ó. Ao dia da estreia, não dá para ver, né? 14 não. De setembro, às 19 horas, ó. Olha. Olha que bacana. Não, e aqui, eu tô com o programa da peça aqui também. Olha lá. Olha, combinado, hein? Elaine, combinado, dia 14 de setembro, combinado. Uma leitura de Os Olhos com Verdes do Costume. No CCJF. E delícia! Oba! Inclusive, a diretora executiva está aqui, a nova diretora executiva, a Daniela, está assistindo e ela já vai topar, eu tenho certeza. Oba! Mas eu por mim, vai ter. Ouvi um ovo aí, ouvi um ovo aí. Com certeza, não, com certeza. Vai Maravilha. Ser lindo. Até porque vocês fazem aniversário. Ah, ela está dizendo, ó, com certeza. Que bom, Daniela, ah, que bom. Até a gente porque podia fazer vocês, leitura. É, vocês são, têm a mesma idade que o Centro Cultural, né? A peça tem, então. A gente inaugurou no mesmo ano que vocês, né? A peça estreou no mesmo ano, né? Estreia da peça. Inaugurou o teatro, na verdade. Inauguração do teatro. Sim. Elaine. O Ricardo está aqui também. Então, então olha, tá. Agora eu vou deixar Larissa e Caio contarem mais sobre todo o projeto, sobre toda a peça. E deixo um beijo para todos que estão nos assistindo aí. E, ó, já tenho um convite, então. 14 de setembro estaremos no CCJF fazendo uma leitura dos Olhos Verdes do Ciúme. Isso. 20 years after. Vai ser incrível. Que delícia. Gui, amei te ver. Que delícia. Um beijo para todos. Tá, bom ensaio, Gui. Beijo, obrigada. Saúde. Para nós. Que delícia, hein? Que muito delícia, bom. Que presente, né? Muito bom. Que ai, Caítio. Ai, bom. Que bom. Ai, mas, deixa eu retomar aqui rapidinho. Então... É rápido, vou tentar ser rápido. Bom, aí é o seguinte, veio essa história da gente contar a história através de um viés romântico, sim. Que teria sido esse romance, até então, ainda não é muito falado, mas nada provado, de Dom Pedro II com a Condessa de Barral. A Condessa de Barral tinha sido uma preceptora das princesas imperiais, né? uma mulher importantíssima, uma brasileira que morou muitos anos em Paris, que depois da Revolução de 48 em Paris veio para o Brasil, voltou a morar no Brasil, justamente na época em que as princesas Isabel e Leopoldina estavam precisando de uma preceptora, de uma institutriz para cuidar do estudo delas e tal. Dom Pedro, então, convida a Barral, que estava nesse momento morando na Bahia, num engenho espetacular que o pai dela tinha, e ela vem, então, com um filho, até um filho novinho, de 8 anos de idade, que é o Dominique, o pai fica na França, né, que é o Conde de Barral, ela vem com o filho para o Brasil para se proteger, isso na Revolução de 48, 1848, em Paris. Então, ela é convidada por Dom Pedro. Ela fica durante 9 anos trabalhando com as princesas imperiais. E aí, quando elas se casam, em 1864, casam as duas irmãs, a Isabel I, que seria imperatriz, não é? Detentora do título, né?
e depois casa Leopoldina e irmã, pouco tempo depois. Aí a Barral volta para Paris com um filho, já adulto, Dominique e tal. E aí começa uma troca de correspondências entre a Barral e Dom Pedro, que dura 30 anos. Uhum. Eles trocam cartas. É, o Dom Pedro vai poucas vezes à Europa. Numa das vezes que ele vai, ele se encontra com a Barral. Estou sendo rapidíssimo aqui, tá? E aí reza a lenda que nesse encontro acontece finalmente um encontro carnal entre os dois, não é? As tal das noites áticas, que eles falam muito nas cartas e tal. E aí, a partir daí, eu falei, não, gente, isso tem que virar uma peça, que é muito, que é, né? Assim, é uma história muito romanesca. Muito romance. Muito folhetinesca, né? E aí a gente fez. Aí, lendo sobre essa época, tal, eu descobri que exatamente nesse mesmo período existia em Londres, não é? Uma fofoca megalômana que estava acontecendo justamente nesse período aí, que a Rainha Vitória estaria tendo caso, estaria tendo um namoro, caso não, um namoro, que ela já está viúva há muitos e muitos anos, o príncipe Albert, né, com um criado dela, não é? Com John Brown. Então, isso ficou conhecido, isso virou uma coisa importante na Inglaterra na época, obviamente, no meio da fofocaiada, né? E que tinha um jornalista chamado Peter Wallace, que era o responsável por um jornal desses folhetinescos ingleses. Esse homem existiu, isso é verdade. E ele que saiu, ele que colocou essa notícia nos jornais, né, da época. E foi bombástico e tal. Falei, gente, vou unir esse homem que esse, da história. Aí foi quando eu criei o personagem da Larissa, a Fiona. Então, a Fiona vem a ser a filha desse homem, entendeu? Ela é uma jovem inglesa que nasceu, né, que foi criada com esse homem, que era um jornalista sensacionalista, um cara que vivia disso, descobrir quem era filho de quem. Porque naquela época existia uma possibilidade muito grande de um príncipe ter filho com uma atriz, com uma cortesã, não é? Sarah Bernhardt tinha um filho do príncipe de Lins, que é um príncipe belga, enfim, uma série de... E aí esse pai, suposto pai da Fiona, viveria desses mexericos, não é? E aí ela cai, ela conhece, não é, o Dominique, ela descobre que uma atriz, que é o papel da Angela Ribeiro, Ethel Havelock, a chama para uma conversa. Ela não entende muito bem o que está acontecendo aquilo, é porque eles vão, na verdade, tramar uma grande chantagem em cima da República Brasileira. Porque a Ethel, por sua vez, que é a personagem da Ângela, ela foi, durante muitos anos, alguns poucos anos, amante do filho da Barral, do jovem Dominique Barral, que era um jovenzinho de 17 anos, que se encantou com uma atriz maravilhosa da época, tal, que era uma coisa muito comum. Só que ele tem essa aventura e vai embora. Não é? E essa mulher não se conforma em perder esse rapaz, que ela se apaixona profundamente por ele. E ela, nessa história, ela consegue se apossar de algumas cartas que seria trocada entre a Barral e Dom Pedro. E aí começa uma grande chantagem, não é? Que é uma delícia. Totalmente orquestrado pela Fiona para tentar angariar dinheiro, tirar dinheiro do Dominique. Aí tem que ler a peça, porque se eu for ficar contando aqui, vai perder a graça. Mas, na verdade, o que é? É um folhetim baseado num fato real. Não é? É uma comédia de costumes, folhetinesca, não é? Com essas aventuras, cada hora dobra, os acontecimentos vão se acumulando, né? Até e no fundo disso tudo, obviamente, a gente se divertindo, tem a história do Brasil. Não é? Tem a fragilidade da República, tem toda a maneira grotesca como Dom Pedro e a família imperial foram tiradas do Brasil, não é? É de uma maneira terrível. Assim. E tem uma série de outras questões ligadas a esse momento histórico que vão pipocando na peça. Então, obviamente, não é uma aula de história, nem deve ser, nem tenho, não é? Mas você se diverte, acha tudo muito divertido, mas sai com uma boa informação também desse período ali, entendeu? Uhum, é um pouco isso a história dos Olhos Verdes. Aí tem que ler o texto depois nós vamos falar. Agora você vai publicar o livro, o texto. Já publiquei aqui, ó. Isso.
Nós vamos, gente, olha, Orlane, vou fazer uma outra proposta aqui, só para complementar aí. A gente não só faz a leitura dos Olhos Verdes no dia 14, como a gente pode promover o lançamento do livro também, aí no Rio. Fechou. Eu não fiz o lançamento aí no Rio, só fiz aqui em São Paulo. Maravilha. Né? A gente faria isso. E aí o texto está aqui, a gente não só vai conhecer o texto, debater o texto e falar. É um pouco isso, né? A história. Uhum. A Lala se encantou com essa história e aí começamos, a partir desse mote, não é, desenvolver uma linha dramática para essa história, que contou com 4 atores maravilhosos, que foi a Larissa, Guilherme, que já passou por aqui, Marcos Breda, querido, e Ângela Rebelo, que fizeram um trabalho extraordinário, a quem nós devemos muito, né? Porque muito do texto foi construído num trabalho juntamente com eles. Lala, está contigo agora. A Lala se encantou, não. A Lala e a torcida do Flamengo, do Botafogo. É. Porque eu lembro que a gente pensava assim, meu Deus do céu, será que vai dar certo esse negócio de estrear um teatro assim, né? Assim, desconhecido. Como é que vai ser isso? A gente vai ter muita quebração de pedra, né, Kaique? Eu lembro que era uma preocupação, porque tem, né, a princípio tem que se ter muito dinheiro para fazer uma divulgação de um novo espaço e tal. E aí a peça ela foi tendo assim, um boca a boca tão incrível, tão incrível. As pessoas iam e amavam, e os críticos iam e ficavam encantadas com o teatro também, né, Larissa? Porque Larissa, eu lembro quando nós entramos no teatro, você lembra? Como a gente ficou emocionado. Como se fosse ontem, eu lembro. Não, foi uma frente, gente, ontem. Não estou acreditando que tem esse teatro nessa cidade, que a gente não sabia. Exatamente. Né? E as pessoas chegavam, da gente emocionado com isso, né? E tinha uma música assim no início, que a gente tinha uma música do Ian Tiersen, e as pessoas ficavam assim, porque o Caio, ele, como diretor, ele inclusive ele privilegiou a que as pessoas tivessem esse olhar para o espaço como um quinto personagem, sabe? A música tocava e as portas ali do fundo, fechadas ainda, e a música tocava, entrava uma luz iluminando as pilastras. A gente iluminava todas aqueles postes, né, Larissa? Que tinha isso ali dentro. E aí, eu me lembro que o Marimba, espetacular, que foi nosso cenógrafo, ele deu essa ideia. Eu falei, Caio, né, Larissa? Porque assim, tinha muita coisa, era uma peça que tinha milhões de possibilidades cenográficas, né? E a gente optou isso junto, obviamente, com a Larissa também, que era produtora, no final da história toda, quem dava o aval final era ela, né? Então a gente falava assim, não vamos poluir esse espaço, não tem, é até lindo demais. Então a gente só encapou o teatro, lembra, Lara? Foi só Lembro. A gente lembra, é claro, evoluou. A gente só encapou, e aí, como tinha aquele portão maravilhoso no final, pintou-se o portão da mesma cor do tratamento que se deu. Obviamente que todo o trabalho foi feito dentro de muito critério, porque não podia fazer nada, né? Era um teatro totalmente, né, com recomendações históricas. Eu lembro quando começou a pensar nisso, eu falei, gente, não, com toda a razão, isso não pode fazer, não pode pegar prego aqui, não pode fazer lá. Eu falei lá, ainda era, tinha esse desafio ainda, lembra, Larissa? Nós falávamos muito com o Marimba, né? Falou, ainda tem que ter esse cuidado, né? E aí a gente descobriu que ele é o sapão que descia também para os camarins. Não, aí eu foi sei uma... Nem se tem até hoje, Elaine, eu tenho muita vontade de voltar lá. E eu já fui várias vezes assistir peça. Elaine, a todo mundo que está aqui, agradeço demais a presença de todos vocês, inclusive. Obrigada. A gente não está vendo vocês, mas a gente sabe que tem esses olhares aí. Eu não sei, eu já voltei lá para assistir peça, mas eu tenho vontade de descer, sabe? Porque eu tenho o camarim, ele é tão meu, sabe? É tão engraçado. É muito gostoso. Todas as vezes que eu entro lá, eu tenho a sensação de que aquele espaço é um pouco meu. Não sei, como se fosse como se eu já tivesse morado numa casa, sabe? Então eu tenho um carinho todo especial. A bilheteira, não sei se está lá até hoje, foi a pessoa que era. Val. A Val, imagina. Querida Val, manda ela entrou um beijo lá com a gente. Val.
E na aí, nossa época, querida, tinha o João Coelho, que era a pessoa João, também... João Coelho, que foi era a pessoa... o diretor, na época, era o João Coelho. Que João nos ajudou Coelho, muito, foi maravilhoso Lenora, com a gente, a Lenora. A Lenora de Borripé também, muito agradecer a Lenora. Foi uma pessoa assim que... Imagina, foi um encontro extraordinário, encontro, né? Aquele encontro que acontece raríssimas vezes na vida da gente, sim, não é? É, sem dúvida. Sim, e o... Eu estava vendo aqui, tem, o cenógrafo, né, que, projetou, que fez o teatro é o José Dias. Não é à toa, é um famoso... Ele, imagino, José Dias é importantíssimo. Ele trabalhou ele fez no a Municipal. Do teatro, né? Do teatro. Não, imagina, José André, Dias, maravilhoso. Teatro, o teatro, eu, é isso que você falou, Larissa, é uma coisa assim, que eu acho que... que faz parte da arquitetura do lugar, é aconchegante, né? Ele é aconchegante. E assim, eu não sei, tem uma nostalgia, porque tem essa coisa antiga, também, aquelas colunas. Mas ele, ao mesmo tempo, ele é muito confortável, ele é muito, muito confortável. Né? Ele é assim, não tem, ele tem o que tem que ter enquanto espaço, isso, não é, é histórico, mas ele é muito moderno também para nós. Olha, eu tive o prazer de fazer outra peça aí. Eu fiz uma peça chamada Aurora, aí, junto com a Mônica Martelli, com o Guilherme Leme e com o Rodolfo Bottino. Alguns anos depois, eu voltei para ir com uma outra peça, onde nós ficamos também maravilha. Um tempo. Então, foi muito bacana também, matei a saudade, né, dos Olhos Verdes, com a Aurora, que foi maravilhoso também, a gente estreou aí. Então, eu me lembro, voltando aos Olhos Verdes, no caso, esse medo que a Larissa falou... Porque, veja bem, a gente tinha acabado de chegar de um projeto de televisão de anos. A gente estava retomando um projeto teatral. Larissa estreando como produtora com 23 anos, assim. Corajosa, né? Vamos combinar, porque produzir nesse país, a gente sabe que é. Depois eu quero falar sobre isso, porque também se não fosse a equipe que se juntou em torno da produção, eu quero falar sobre isso. Então, mas enfim, né? E eu também, voltando a escrever teatro, que eu não escrevia há um tempão, porque eu estava enfiado em televisão. Então, eram muitos medos, né? Ao mesmo tempo que era muita euforia, porque a gente estava muito feliz. Então, é o que a Larissa colocou. Quando veio a primeira história de estrear aí, aconteceu alguma coisa. Vocês estão me ouvindo ainda ou saí? Não, é só porque eu vou compartilhar aqui. Ah, tá. Então, aí quando... Ah, desculpa, é porque eu achei que eu tivesse caído. Aí, quando a gente veio esse medo que a Larissa falou, eu falei... Né? É um teatro lindo, novo. Mas Larissa, a gente está com... Ela falou, foi a primeira vez inaugurando o teatro. Mas aí a gente apostou em tudo, sabe, Elaine? Na nossa, no nosso trabalho e na lindeza que era o teatro. Quando a gente viu o teatro, eu falei, gente, isso aqui vai virar o manche desse lugar aqui do Rio de Janeiro quando inaugurar, né? E foi exatamente o que aconteceu. Lotava o teatro, a gente não tinha, era raríssimas vezes. Lotava. E a nesse gente momento, teve uma crítica, sabe, excelente da Bárbara Leodora, que era temida na época, né? Era uma crítica muito respeitada, né? Olha o Paulinho. Gente, olha o Paulinho. É. E sabe, Elaine, aí a gente entrava pela porta dos fundos do teatro. Então, o Caio deixava a música um tempo tocando, a luz fazendo um balé ali para as pessoas acompanharem essa luz, vendo todo o edifício, né, apreciarem o edifício. E aí, de repente, abria-se o portão de trás, a gente podia estar chovendo, a gente entrava de guarda-chuva dentro do teatro. Era lindo. E aí podia estar frio, a gente entrava só com a nossa roupa de baixo, né? Como se fosse a nossa anquinha, corpete, essas coisas. E aí a gente trocava de roupa já no palco, né? Revelando que aquilo era uma peça de teatro, que aqueles eram atores que tinham entrado. Então, assim, era uma coisa maravilhosa. E Caio está falando, a Bárbara Eliodora falou maravilhas da peça, Maxim, todo mundo. É, tivemos assim, críticas maravilhosas. E onde a gente viajava, né, Larissa? Para onde a gente não fosse? A gente viajou muito, Elaine, com essa peça. Foi muito bacana. Olha vocês aqui. Isso compartilhando é a revista Atrium. Vocês estão vendo? Me lembra. Olha, todo mundo com 12 anos. Meu Deus, olha isso. Não quero nem me ver. Socorro. Você está uma criança.
Gente, eu era uma criança, mas eu era mesmo uma criança. Eu tinha 23 anos aí, gente. Agora ele está deixando eu descer mais. Mas essa revista era uma revista que a gente que publicava, né? E os acontecimentos do CCJF, ela tá, no momento ela está parada, mas esse número é o segundo número, né? Engraçado. O Elaine, e esse croqui que está aí, né, que está desenhado aí na frente, foi feito pela nossa figurinista, que a gente trouxe de Londres para fazer o nosso trabalho. Porque eu vou explicar. É porque é o seguinte, na verdade, a peça começa com Shakespeare, né? com a peça Henrique VIII do Shakespeare. E aí todo figurino era tudo. Até as pessoas não entendiam muito quando eu conversava a peça, que eu falava, gente, né? Não é Rio de Janeiro do século XIX? Aparecia aquele bando. E aí é o seguinte, eu tinha uma amiga minha que trabalhou comigo muitos anos na TV Manchete, a Sonaia Emida, que nesse momento estava morando em Londres, trabalhando como assistente, como voluntária no The Globe Theatre, em Londres, trabalhando com figurinos da época, né? Olha, Larissa. Uhum. É. Gente! Larissa, uma menina, 12 anos. É. E aí a gente convidou a Sonaia, né, para ver se ela não queria fazer essa aventura. Ela já tinha feito figurinos meus antes, né, de outras peças minhas, antes de morar em Londres. E aí ela topou vir, assim, ela achou que seria um desafio maravilhoso para ela, porque há muito tempo que ela não estava fazendo ela mesma figurinos, que ela depois ela se tornou, ela fez muita coisa importante lá em Londres depois. Ela fez peças com a Anna Paquin, fez peça com vários atores importantes lá. Ela foi assistente de um grande figurinista. Sabia disso, Larissa? Que a Sonaia depois teve uma carreira super bacana lá durante um bom tempo. Depois ela desligou, né? Mas, enfim, aí ela veio, né, junto com o Marimba e junto com as outras pessoas da área de criação, né, fazer, ou criamos, né, um trabalho de, né, de criação sensacional, né? Foi muito bacana, assim. Uhum. A iluminação do Renato Maravilha. Machado também, que foi linda, né? Agradecer também aqui, agradecendo, já vamos citando as pessoas, porque a Larissa vai falar da produção, se eu deixo com ela, mas eu queria falar muito também do Marcelo H, que fez com a gente a trilha e foi meu assistente de direção. E junto com a Adriana Maia, também uma grande amiga, uma excepcional pessoa de teatro também. O Marcelo também, um criador de trilha sensacional. Todo mundo começando ali a fazer junto, uma história foi lindo. Então, era assim, era muito prazeroso, Elaine. Aquela coisa que você fica pensando, será que isso algum dia vai... Né? Marca. E, foi, né, e eu posso dizer, sem menor dúvida, que foi também para a cidade do Rio, porque foi um marco esse espetáculo aí no Rio, sabe? A gente, não só pela questão de premiação, nada disso. Também foi, mas não, críticas... Porque muita gente foi ver, e era assim meio, sabe, lotava os teatros, a gente, nossa, e era muito prazeroso, se as pessoas... Então, agora a Larissa queria passar para falar da questão da produção, porque realmente era um momento difícil também, olha, e no ano que a gente estreou foi o ano das Torres Gêmeas, né? Não, eu ia falar exatamente sobre isso. A gente, Larissa, então fala aí, porque agora vamos falar da produção um pouco, para as pessoas entenderem que foi produzir nesse ano. Né? É verdade! 11 de setembro! Foram 3 dias depois do 11 de setembro, e a gente ficou numa assim, a gente cancela ou não cancela, cancela ou não cancela. Sabe quando a cidade está com um clima esquisito, você vê que as pessoas estão assim estranhas? Sim. E a nossa, tudo nosso impresso, convite, tudo, e a gente ficou um tempo, cancela ou não cancela? E não cancelamos, e foi a melhor coisa que a gente fez. E depois a gente, mas imagina, depois, muitos anos depois, a gente é pé quente, hein, Kaique? A gente ainda estreou o Forte de Copacabana como espaço de teatro. Ah, é verdade, com a Geringonça. E depois a gente reinaugurou o Teatro Arthur Azevedo. No Maranhão, lá, lembra? Em Maranhão, com geringonça também, isso mesmo. Não é? A gente tá, ó, cheio de plaquinha por aí. Sim. Ai, que delícia. Que maravilha, gente. Olha, eu queria fazer uma outra pergunta para vocês.
Na verdade, a gente teve aqui, antes desse bate-papo, a gente conversou com três produtores também, só que o da área de cinema, da área de fotografia e outro da área de música. Então, o Antônio Leal, do Cine Esporte, Cinefute, o Milton Guran, do Foto Rio, e o Marcos Lucas, do Prelúdio 21, todos três parceiros da gente também. E a gente conversou sobre a questão da resistência durante a pandemia, né? Porque a gente sabe que o teatro ele fica muito prejudicado, quer dizer, todo mundo prejudicado, está todo mundo prejudicado. Eu trabalhei com teatro e audiovisual nos dois últimos anos, né? Aqui no CCJF, no Ciências Cênicas e Audiovisual. Aí agora eu estou na divisão de cultura, né? Na direção da divisão de cultura. Mas, a minha relação com o teatro, eu percebo, né, desse meu lugar, que é uma situação quádica para o pessoal que mexe, porque você tentar peça online é... Não existe, teatro é teatro. E aí vem uma polêmica sobre isso e tal, Marcia, que daria para a gente fazer, eu acho que uma série de bate-papos sobre isso. Aliás, podia botar na pauta para pensar e bolar uma série sobre isso. Mas, e aí, porque assim, o audiovisual, mal ou bem, ele é visual, né? Então, a música, mal ou bem, tem o som. O teatro, como é que a performance, né? Como você reproduzir o estar vivo, o estar ali, né? Coisa que se dá, que não dá para fazer remotamente. Então, eu queria que vocês, desse lugar, né, de produtores, a Larissa de produtora e o Caio de autor, dramaturgo, né, diretor, falassem como é que vocês estão se mantendo vivos, atuantes, no momento. Vai lá, aquela lá tem várias outras, faz muita coisa, Larissa não para. Fala aí, Larissa, da sua história. Você tem atividades excepcionais também, fora ser atriz e produtora, né? Fala aí, depois eu falo, que o meu é muito simples, o meu tem a ver com um espaço específico, que é mais fácil de explicar. Tá contigo, Larissa. Olha, realmente a minha vida é muito no shuffle, assim, eu tenho... esses meus empreendimentos, né? Como atriz, eu tenho meu empreendimento como produtora, que nasceu justamente do meu encontro com o Caio. Se não fosse por esse encontro, eu não teria, assim, condições formais, nem emocionais, para entender o que se tratava de uma produção. Eu lembro que o Caio me puxava pela mão, assim, ele, a Silvia Rezende, a Regina, quero mandar um beijo enorme para elas. Falar deles também, com certeza. Sempre tiveram ao meu lado, elas. Falando, Lala, você tem que fazer isso, isso, isso. E eu ia, sabe? Eu era aquela pessoa que eu aprendia e ia. Eu não ficava só assim sem medo, né? Isso era maravilhoso, não tinha medo mesmo. Eu era petulante, né, Caio? Hoje em dia, olhando para trás... Eu olho para trás e falo, meu Deus, a gente vai perdendo isso aos poucos. Que loucura! Eu era muito petulante, muito ousada, assim. Eu acho que hoje em dia eu não tenho essa coragem toda, não. Acho que a gente vai perdendo também um pouco de coragem, sei lá o que acontece. Mas, assim, o fato é que eu tenho, né, esses meus empreendimentos todos como produtora. Eu estou coordenando hoje em dia um projeto do Centro Cultural dos Meus Pais, em Ouro Preto. Maravilhoso. O projeto Ateliê Casa Bracher, em rede. Uhum. Sou preparadora de elenco, então, ao longo dos meus dias... Eu treino muitas pessoas para testes, para audições, treino muito, assim, às vezes eu sou contratada pelas próprias plataformas, Globoplay, Netflix, Amazon, às vezes eu sou contratada da plataforma, e como atriz, né? Então, o que eu vou te falar, assim, disso, assim, que você está me perguntando? Como é que a gente está vivendo hoje, né? No meu caso... Eu te digo assim, que eu tenho que fazer milhões de coisas, de fato. Eu não consigo fazer uma coisa só, porque senão eu realmente não ia viver. Inclusive, em abril do ano passado,
eu fui a primeira pessoa que fiz justamente a experiência do teatro online. Os sátiros fizeram num sábado e eu fiz numa terça-feira, ou seja, eu fui a segunda pessoa no Brasil a fazer a questão do online, porque eu tinha um monólogo com Guilherme Leme me dirigindo, que eu tinha feito em 2018. Então, eu consegui abrir uma live com um monólogo de 20 minutos e lotou, e foi uma loucura, teve uma repercussão enorme, porque justamente eu estava pensando nessa reflexão, até que ponto é possível, segundo o Lehmann, né, do teatro pós-dramático, ele fala que o teatro é um acontecimento que se dá entre artista e público no mesmo espaço-tempo. Então, se você tira um desses pilares, a cadeira cai, né? Como é que fica isso? Então, eu pensei assim, bom, o público está lá, a gente espera, né? A gente está aqui, naquele mesmo minuto, no mesmo tempo pandêmico e no mesmo espaço virtual, né? A gente está, né, vivendo assim nesse tecnovívio, né? Muito mais do que o convívio, especialmente no ano passado, ele propiciou esses experimentos. Claro que gerou muita polêmica e tal, mas eu posso te dizer assim, que foi muito emocionante fazer aquilo. Eu não transformei isso, não capitalizei isso, eu não transformei isso numa temporada. Poderia até, tem gente fazendo, mas, enfim, não sei se vive tanto assim disso. Fazendo minhas preparações de elenco e fazendo coordenação. Então, assim, eu estou em várias frentes ao mesmo tempo. E é muito caótico o que está acontecendo no Brasil hoje em dia. Não sei se a gente pode falar sobre isso. Mas é uma coisa muito complicada, muito acachapante. É um massacre da máquina, da cultura, de ponta a ponta. O que se vê é um trator passando por cima. Uma mudança constante de secretaria de cultura, junção com turismo, foi a pasta que mais teve mudança, né? Então, assim, uma falta de política pública, ao contrário, não se incentiva, mas como se acachapa, né, o que vem, né? Essa questão de hoje em dia a gente ter processos desde 2019 para serem analisados pela secretaria. Ou seja, assim, é um desmonte que a gente vê, e é uma coisa assim, tão desoladora para quem faz cultura, porque para a gente, por exemplo, talvez para as pessoas, de um modo geral, pareçam números, para mim são meus amigos, é minha família espiritual, entendeu? É minha família escolhida. Então, eu vejo meus amigos hoje em dia passando fome, passando sufoco, sabe? Sem conseguir colocar comida na mesa das famílias. Então, assim, é igual o Covid, né? Quem vê de perto deixa de ser um número, né? E aquilo vira um evento familiar. Para a gente, esse desmonte da cultura, para mim, pelo menos, o que eu vejo acontecendo ao meu redor é desolador, não tem outro nome. É um horror o que está acontecendo hoje em dia com a cultura nesse país. É um horror. Eu quero só reiterar, porque as pessoas esquecem que as atividades culturais são inúmeras, né? A pessoa, quando no primeiro momento vê, fica pensando, ah, é o ator, é o diretor, é a atriz. Não, é o camareiro, é o cenotécnico, é o cara da madeira, é o cara que faz a pintura de arte, é a pessoa que lava o figurino, não é? É o contrarrega, é o maquinista, é um monte de gente, é bilheteira. Onde estão essas pessoas? Uhum. Sim. Não é a pessoa que faz a peruca, que faz o sapato. O teatro, o desconhecimento, a falta de cultura, infelizmente, que a gente nunca teve uma grande formação, como a Larissa falou, um grande projeto cultural, né, para esse país que fosse, né, se solidificando a cada ano, como vários outros países que nós conhecemos temos, fez com que a gente tivesse um desconhecimento total do fazer teatral, não é? Uhum. Então, a pessoa, a criança, o jovem, que nunca teve contato com isso, nunca ouviu falar no cenotécnico, nunca ouviu falar numa... Não é? Porque não conhece, porque nunca viu, porque não tem um projeto de formação de plateia, né, que seja incente. Agora, então, foi totalmente destruído, né? Então, as pessoas esquecem que tem um mecanismo imenso atrás de fazer uma peça, né?
que a gente tem quatro pessoas, por exemplo, só para você olhar aqui, ó, usando uma brincadeira, a gente tem quatro pessoas em cena e olha o tanto de gente trabalhando. Sim. Não é? Exatamente. Então, trabalhando, vivendo disso. Né? A pessoa vive disso, não é? Trabalha aqui na minha peça, escola lá, trabalha na outra, trabalha, então junta esse dinheiro e vai. Então, agora, além do desmonte que chegou antes da Covid para nós, né? A gente, quando já vem antes da Covid, né? Antes a gente já perdeu o status de ministério, a gente virou uma secretaria, que não tem, obviamente, uma pessoa que não se apresente lá, a gente sabe disso, não precisamos ficar tampando o sol com a peneira aqui, não é? Não é, a gente não se sente representado lá por ninguém, a gente está meio à deriva nessa história. Além de tudo isso, ainda vem a pandemia, quer dizer, para gravar, obviamente, todo mundo. Isso não é, obviamente, não está ligado só à classe artística. Mas, de qualquer maneira, é muito difícil, né, para nós. É. Então, assim, aqui eu, só para falar um pouco da minha experiência, eu tenho um teatro aqui em Lorena, um teatrinho, que é um teatro para 120 lugares, que está fechado já há mais de um ano. Né? Então, assim, é um espaço que ele vive basicamente de trazer espetáculos de outras cidades. Né? Lorena, onde eu estou agora, no interior de São Paulo, fica entre o Rio e São Paulo, literalmente, quase no meio. Então, é muito simples, quer dizer, muito simples. Teoricamente, eu estou aqui distante das duas maiores cidades produtoras desse país, né? De teatro. Quantitativamente, não estou falando qualitativamente, mas, enfim, né? Os lugares... Então, não posso trazer nada que o teatro não pode abrir. A gente tem aqui uma série de projetos com formação de plateia, com estudantes que vêm ver o espetáculo, participar. Não pode trazer estudante. Então, a única coisa que me resta é dar as oficinas que eram presenciais aqui, vieram, são oficinas online hoje, não é? Agora, é assim, está indo, estou me esforçando o máximo que eu posso, mas você veja bem, muita gente não se adequa, né? Porque a pessoa, quando fala em teatro, quer fazer um exercício, quer fazer um jogo dramático, quer fazer uma improvisação, quer vestir uma roupa do figurino, quer brincar. Então, quer dizer, você transformar isso tudo em teoria, obviamente que é bacana também, né? Não estou dizendo que não é. Sim. Graças a Deus, eu tenho muita gente que continuou, mas muita gente também não tem, perdeu esse, né? Então, assim, eu sinto... Agora, só para fazer pegar um gancho em cima do que a Larissa falou, da loucura que foi a peça dela, que foi, na época, uma loucura, eu acho que a gente não vai abandonar isso também, sabe, Elaine? Eu acho que muita coisa boa nasceu dessa história também online. Muita gente encontrou linguagens interessantes, inovadoras, né, Lala? Sem você mesmo, você fez tanta coisa online, Larissa, você falou de uma, você fez outras, né? Eu fiz uma e depois eu fiz mais três. Mas eu acho isso, eu acho que, sinceramente, a gente começou, como a aula online também, começou num movimento emergencial e vai virar um movimento proposital. Eu acho que a gente vai ter uma situação híbrida de virtual e presencial. E acho que, curiosamente, por exemplo, na turma do meu filho, as pessoas gostam muito do virtual, porque para eles tem uma noção da vida já muito virtual, que era alguma coisa que eu acho, Elaine e Caio, que a gente em algum momento ia ter que ir atrás dessas pessoas do virtual, sabe? Que a gente estava deixando essas pessoas de fora. Entendi. Sabe? E outra coisa também, isso são imagens que estão mostrando os meus cursos, minhas oficinas aqui. Que olhando. Ótimo! Olha lá, isso aí. Esse foi um trabalho que eu fiz em dramaturgia no SESC. Lembra, Larissa, com o Sérgio Saboia? Eu fiz um projeto que era o seguinte, eu e algumas pessoas, éramos alguns dramaturgos, um até já faleceu, que era o Alcione Araújo, era Museu Alcione Araújo e mais quem? Jô Bilac. Eu lembro, sim. Cada um de nós íamos para algumas... Aí eu fui para o Rio, fui para Palmas, fui para Porto Alegre, fui para várias capitais. Enfim, isso é outra questão também, né, Elaine? A gente está conhecendo projetos de vários estados, né, Larissa? Eu, outro dia vi um espetáculo de Recife maravilhoso, quer dizer, que eu talvez não pudesse ver, entendeu? Então, eu acho isso também, que foi um ganho.
Eu acho que a gente não pode só pensar também, né? Óbvio que a gente está louco para ter público na nossa cara, né? Que a gente está louco para voltar para os atores, a contracena. Porque teatro, eu sempre falo aqui com os atores, quando eles vêm ter aula aqui comigo de atuação. Teatro não é atuar, teatro é contracenar, né? Uhum. Ainda que você passe um monólogo, você vai contracenar com o público. Sim, não é? Claro. Sim. Então, lindo isso. É, então, assim, para os atores, eu fico imaginando. Eu nunca fui ator, sabe, Elane? Eu tentei uma vez, quando eu era tabladiano, foi péssimo ator, eu resolvi parar. Desistiu. Cortei na raiz. E vem então, cá, aí, Elane, o pessoal que está aqui assistindo, vocês conseguem mandar no chat, assim, quem é que está trabalhando presencialmente e quem está no virtual? A maioria, será que é virtual que está aqui? Ah, a gente pode perguntar, vamos fazer essa pergunta. Né? Agora, antes de pergunta, eu vou fazer aqui a Clara. A Clara é a nossa bibliotecária. Aliás, não sei se vocês sabem, todos que nos escutam, nós temos uma biblioteca primorosa no Centro Cultural, que infelizmente está fechada, né, por conta da pandemia, mas é uma biblioteca usada em arte. E, opa, que maravilha! Olha, e a gente tem todo o acervo, né, da revista. Se vocês tiverem interesse em olhar, né, a revista, imprimir, pegar para vocês, né, baixar, a gente tem, a Clara colocou aqui o link para vocês acessarem, porque vocês podem acessar o número. Eu vi que a Clara colocou. Eu tenho a minha edição. Não sei se Caio tem. Olha, tenho. E olha, a gente, no dia que a gente tirou as fotos, lembra que a gente foi naquele salão lá em cima? Deixa eu ver se dá para ver aqui. Aqueles vitrais maravilhosos, aquilo. Que a gente olhava e falava, não estou acreditando que eu vou aqui tomar uma água e me deparo. É lindo, né? O espaço é maravilhoso. E a gente... É maravilhoso esse. Obrigada. Vou botar uma pergunta aqui. Obrigada, é bom saber que tem lá, fiquei feliz. É, a gente adicionar uma pergunta na enquete, né? Para saber que está trabalhando presencial. É, para saber até que ponto, por exemplo, o segmento de vocês se alterou muito. Claro que deve ter se alterado. Mas o nosso está naquela condição, assim, que realmente é o último a voltar, né? Um dos últimos, porque não tem tanto como, né? É muito ruim essa sensação, é muito ruim. E é porque tem uma questão, ela lá, só uma coisa que eu vou falar aqui agora, tá, como dono de teatro, que é o seguinte... Aí abre para você colocar 40%, não paga nada, entendeu? Assim, você não dá para você abrir um teatro e colocar... Olha, o meu teatro é pequeno, tem 120 lugares. Se eu coloco 40%, não dá nem para abrir, né? Porque você tem custo de manutenção do teatro, não é? Além dos atores e tal, você tem que pagar aluguel, você tem que pagar ar-condicionado, você tem que pagar limpeza, tem que pagar, né, as pessoas que estão lá, o operador de som, o operador de luz, a bilheteira... Né, a pessoa que vai limpar. Como é que você vai pagar com 40% de bilheteria e, num momento, por razões óbvias, que você não pode fazer um ingresso caro, que as pessoas não têm como ir, não é? Então, você tem que fazer um ingresso subsidiado, mesmo para as pessoas que são apaixonadas por teatro. Às vezes, elas não têm como ir, não têm dinheiro para ir. E aí, você vai ter 40%. Quer dizer, então, inviabiliza. Não tem como, nesse momento, né? Vamos esperar que a gente consiga, né? Mas é isso, na verdade, esse é o drama, né? É, quando a gente tem algum subsídio, alguma coisa, você ainda pode vir fazer alguma coisa assim, mas quando não tem, não é isso. É complexo. Olha, o pessoal, então, que a maioria está no virtual, né? Vanderlei, Daniela... Isso. A Ana, né? Daniela... Quem mais? É. E assim, outra coisa que me chama atenção é que a morte do teatro, a Maria também, o home office,
A morte do teatro, ela foi anunciada muitas vezes ao longo da história, né? É, Assim, teatro. nas guerras, nas pestes, no advento do cinema, no advento do videotape, da televisão. E, na verdade, é Exatamente. que ele sempre foi convencionando o que teoricamente chegou para aniquilá-lo, né? É, a Daniela falando aqui, a morte do cinema também, é verdade, É. foi. Mas não, tá aí, né? Tem 3 mil anos e vai continuar. Aí, exatamente, tá aí. Sim, e uma coisa que gostaria de comentar, que a gente já está chegando já no limite do nosso tempo, antes de. Eu queria muito saber de vocês, a última coisa, que vocês falem sobre cidadania, qual é o papel da cultura para a cidadania. Eu acho que a cultura leva a gente para um lugar subjetivo, né? Para um lugar onde dois e dois não dá quatro, não precisa dar, não é? Então, que é o lugar da imaginação, da criatividade, da potencialidade que a gente tem de sair do cotidiano, não no sentido de alienação, nada disso, muito pelo contrário, né? De abrir caminhos novos, pensamentos novos e tal. Então, a cultura, ela chega para você e fala: pode fazer isso, isso não é pecado fazer, isso não é cafona fazer, isso não é perigoso fazer, você não vai morrer se você fizer isso, entendeu? Se você for criativo, se você for ver, né? Você vai ver um quadro, cada um se emociona de uma maneira, não é? E a cultura mais abre um caminho gigantesco para isso. É um quadro que você vê, uma peça que você assiste, é um filme que te emociona, é um quadrinho. Tudo que é produzido pela arte, pela cultura, é capaz de tocar alguém em algum lugar. E a coisa mais linda disso tudo é que é absolutamente individual, né? Porque isso tem a ver com a tua vida, com a tua vida pessoal. Então, uma coisa que talvez não me empolgue, né? Pode levar você às lágrimas, não é? Uma coisa que para outra pessoa não tem o menor sentido, para você pode mudar a tua vida, não é? Eu penso nisso, viu, Larissa? Toda vez que a gente faz peça, eu falava assim: olha, eu vou falar uma coisa, graças a Deus, eu e a Larissa, a gente pode falar de. Todo mundo teve seus problemas em teatro, mas a gente tem uma história muito vitoriosa com as peças que a gente fez, por sorte também, ou sei lá o quê. Então a gente lotou o teatro, a gente viajou muito. Então eu me lembro disso, foi quantas pessoas foram tocadas por isso, que a gente você nem vai saber disso. Não é? Uma pessoa lá no Piauí que viu a peça, outra que viu lá no Rio Grande do Sul, outra viu não sei aonde. Você não sabe o que você causou nas pessoas, né? Então eu acho, Elaine, que no momento tão duro que a gente está vivendo, né, dessas mortes cotidianas, dessa flagelação, eu acho que você subjetivar é importante Ai, que você lindo. ir para algum outro lugar que não é essa dureza, sabe? Senão a gente não vai resistir. E não é à toa que as pessoas estão indo para a música, estão indo para onde elas, né? Para a música, para se enchendo de arte da maneira que elas podem, não é? No rádio, na televisão, tal. Porque não dá. A realidade está muito. A realidade, eu acho que ela tem que ser enfrentada como a gente está enfrentando. Eu acho que nós todos, cada um de nós tem as suas particularidades para enfrentar tudo o que está acontecendo, mas tem um coletivo que tem que nos unir, que é um coletivo subjetivo, que não é meu, não é seu, não é da Larissa, não é de ninguém, é nosso, é do sonho, do delírio, não é da gente ficar pensando. Olha, tem uma pessoa nesse mundo que você tem que trazer um dia para conversar aqui, que é o pai da Lalá, Carlos Brás, um Ah, pintor sim. extraordinário, uma Artista sumidade. plástico Fora maravilhoso. todas as É grandes, ele e a né? Não vou mãe, ficar né? aqui falando dele de Fanny, que não vou ficar um dia falando dos dois. Mas é uma pessoa que, independente de toda a genialidade, os dois, no caso, os pais da Larissa, é privilegiada por isso, tem dois pais espetaculares, independente do talento deles e tudo. O Carlinhos é uma pessoa que ele é um filósofo antes de ser um pintor. Então, é uma pessoa muito. Ele, toda vez que eu. Né, eventualmente, ele faz um evento, eles estão com a Casa Bracha lá, eu tenho acompanhado sempre que eu posso. Então, leva você para isso, sabe? A pessoa que além. Não dá, não dá mais, Elane. Eu acho que assim, a arte ela não vai morrer jamais, porque é oxigênio. A gente precisa disso para organizar esse lado, né, mais humanitário,
mais sensível, não é? Mais etéreo, né? Senão fica difícil, né? Nossa, que lindo, Caíto, que coisa linda. Isso é o que eu penso e eu acho que é o que nós estamos vivendo, né? Que lindo que você falou. E assim, eu vou só corroborar com o que você está falando, porque eu acho que cidadão é uma das coisas que a gente é, né? É o nosso lado cidadão. Mas a gente só se torna cidadão político, esse cidadão filosófico, esse cidadão quando a gente olha para o outro. E a gente só olha para o outro quando a gente sente, quando a gente consegue calçar o sapato do outro. E nada, assim, acredito, mais eficiente para você entender a dor do outro e ter empatia do que a arte. E eu acho que a cultura é o cultivo da vida. Se a gente não tiver cultura, se a gente não tiver arte, a gente vai chegar aqui, a gente vai trabalhar, a gente não vai produzir nada e a gente vai morrer. E a gente não vai transcender, porque a gente não vai ter feito nada de diferente. A gente vai estar só coordenando os nossos limites. A gente não vai estar dando asa para o que a gente quer. A gente vai estar só se comportando. Se a gente não tiver cultura, a gente vai só caber. E se a gente tiver arte e cultura, a gente vai transcender. E enquanto a gente não transcender, a gente não é cidadão. Lindo isso também. Eu acho que esse tipo de bate-papo, Elane, que a gente está tendo aqui... Eu acho que a Elane está mutada. Eu estou mutada mesmo, mas era porque eu estava ouvindo vocês. Ah, tá bom, desculpa, querida. Achei que você estava falando. Não, mas é porque alguém falou comigo, não foi? Foi, alguém te falou. Foi Sérgio. Acho que foi o Sérgio. Porque você falou e não saiu o áudio. Tá bom. Desculpa aí. Obrigada, obrigada. Elane, deixa eu só fazer uma pequena homenagem aqui, muito rápida. A Lala também acho que vai gostar. Eu só não queria que a gente terminasse o papo falando dessa peça sem rapidamente ler aqui a ficha técnica das pessoas que participaram desse projeto. Ah, claro, por favor. Pra gente, né, Lala? Pra gente agradecer. Bom, os atores Ângela Rebelo, Guilherme Leme, Larissa e Marcos Breda. Tivemos o auxílio luxuoso de Dom Otton Bastos, que fez a voz de Dom Pedro II para nós, ator espetacular que é o Otton Bastos. Então, o cenário foi do Sérgio Marimba, os figurinos da Sonai Emida, a iluminação foi do Renato Machado. A trilha sonora eu fiz com o Marcelo H., na verdade, Marcelo H., fez e eu participei. A programação visual foi do Marcos de Moraes, as fotos do Guilherme Rodrigues. Os diretores assistentes foram o Marcelo H. e a Adriana Maia. A pesquisa foi da Dona Áurea, lá do Museu Imperial de Petrópolis. Nós fizemos um trabalho maravilhoso de pesquisa no Museu Imperial de Petrópolis, Elane. A gente viu as cartas originais lá. Graças ao que maravilhas, as cartas do Dom Pedro II. A gente teve, obviamente, todos inovados, parecia até todo mundo paramentado, protocolo. Vendo as cartas originais, Dona Áurea, querida, foi a nossa pesquisadora lá do Museu Imperial de Petrópolis, a quem a gente deve muito também. Viva! Né? Aí a confecção dos figurinos foi a Vandete e a Sonaia, os adereços, olha quanta gente, adereços, a Luiz e José. Chapéu foi feito pelo Pedra, as perucas pela Divina, que é uma grande peruqueira do Teatro Municipal, conhecidíssima aí, né? Enfim, o estúdio de gravação, estigmata, operação de luz, nossa querida amiga Bel Cabral, que se foi esse ano. Peraí. Foi de Covid. E a Bel nos acompanhou durante muitos trabalhos Muita coisa com a gente. Operação de Luiz Antônio Franco, né? Administração Aval, que está aí com vocês. Aval, querida Aval. Auxiliar de produção. Ela vai ficar feliz.
Vai, manda um beijo enorme para ela, para que a gente dê. Nossa, imagina. Enfim, camareira Alice, querida, Alice Farias, produção executiva Regina Monteiro, Silvia Rezende. Isso é uma dupla, Silvia Rezende e Regina Monteiro. Uma diretora de produção, a outra é produtora executiva, que foram as grandes mentores, ajudantes da Lara. Depois ficaram praticamente sócias, três. É verdade, fizeram depois a gente continuou. Fizeram um bom trabalho juntos, a Larissa, a Silvia e a Regina. Então, eu queria... Porque são todas... Você vê, né? Esse é um número enorme de pessoas, que isso é o que está aqui, que participaram desse projeto magnífico aí. E aproveitar, agradecer vocês, não é, Lenora, na época, que foi a nossa grande... Né, e o João Coelho, que foi um pai para nós, foi uma pessoa que delicadíssima, nos ajudou demais, torcia demais pela peça, não é? E, olha, vou falar uma coisa para você, todo mundo fala, parece mentira, mas é verdade. Fazer uma coisa que não dá certo é difícil, mas fazer uma coisa que dá muito, que faz muito sucesso, como felizmente nós fizemos, é mais difícil ainda, né? Porque você tem que ter tranquilidade para não subir na cabeça, não ficar maluco, não ficar... Então, esse grupo só continuou trabalhando, todos nós fizemos muitas outras coisas, porque a gente teve a felicidade de ter esse primeiro encontro aí, nesse lugar lindo que vocês têm. Exato. Né? Então, tudo isso, não tem a menor dúvida. Sabe por quê, Laine? Porque quando a gente trabalha em lugares como é aí, como é o Centro Cultural Banco do Brasil, como é o SESC, lugares onde você é respeitado, onde o artista é respeitado, a obra nasce de outra maneira. Entende? É isso. Então, é isso que eu espero que vocês continuem fazendo. A gente teve a sorte de inaugurar esse espaço extraordinário. A gente já está tratado que nem bebelou aí dentro. Entende? Então, assim, a gente vai ser eternamente grato, porque... Esse encontro, não é, Lala? Ele só Olha, se expandiu. Eu nunca mais, na minha vida, na minha experiência, eu nunca mais ensaiei, desde a primeira leitura até o último dia de temporada, nunca foi no lugar que a gente faz a peça. A gente nunca tem o privilégio de ser tudo no teatro. A gente fazia tudo no teatro. A primeira leitura foi tudo aí. Nossa, nós fomos realmente... Eu fico muito feliz da gente estar junto com o CCJF. Vocês não têm noção de como esse convite toca a gente. Porque é isso que o Caio falou. A gente era assim... Era de um respeito à trupe do teatro que estava entrando ali naquele lugar. E era assim, muito louco que você falou. Lembra, Lala? A Larissa falava isso. Caio, as pessoas aqui usam toga. Claro, brincando, né? As pessoas aqui são... E aí entram os loucos, os doidos do teatro, né? E não, fomos recebidos a pão de ló, foi uma maravilha. Assim, a gente só tem a agradecer, e eu fico muito feliz que o CCJF, nesses 20 anos, seja um referente total, um referencial de cultura para a cidade do Rio, para o Brasil. Ele não se perdeu, ele está no mesmo trilho de projeção, de cidadania, de formação de plateia, de motivação de novos grupos, de estudo, de leituras de peças. É um centro cultural. E ele nunca deixou de ser um centro cultural nesses 20 anos. É uma coisa, sabe, como se fosse minha casa. Para mim, é minha casa. Tem uma coisa que é o seguinte, a gente viaja muito com o espetáculo também fora, né? Eu vou muito para festival internacional. Então, a gente vai, às vezes, nesses lugares, né? Assim, para lá, enfim... No festival internacional, você vai nesses prédios antigos, né? Do século XVII, XVIII. Na França tem muito isso lá, enfim. E aí você entra e dá de cara com um teatro lindo. Essa sensação que a gente tem aí, sabe? A gente tem aquele teatro lindo por fora, aquele prédio extraordinário do lado da Biblioteca Nacional e tal. Aí você entra naquilo, tem um teatro lá dentro. É mágico, é mágico. Né, Caio? Nosso! E bem feito, tecnicamente maravilhoso. Enfim, só temos... Vamos falar. É assim, foi um... Voltar a sentir essa sensação, só de voltar a sentir, já foi... extraordinário, agradeço. Se a gente for lá junto, tem que ter uma ambulância na porta. Vocês vão chorar. Pra gente, né, Caítia? A gente tem que ter uma ambulância na porta, porque os dois vão ter
pico de foi muito significativo para a gente, Elaine, sabe? Foi muito importante de verdade, porque muita coisa nasceu a partir daí, muitas parcerias, eu fiz um monte de peças com a Larissa. A Guilherme, a Larissa fez, acho que 9 peças com o Guilherme depois disso. 9 peças com Guilherme Leme, depois dos Olhos Verdes. E a gente se encontrou aí, eu estou trabalhando com a Ângela, fizemos outros, né? A gente se encontra muito, a Silvia, a Regina, trabalhamos muito depois. Então, foi um encontro aí. E eu vou te dizer, e isso é verdade, o fato de ter sido, de uma certa maneira, a nossa redoma ter sido esse espaço maravilhoso e a gente ser sempre tão bem tratado, fez com que a gente acreditasse no nosso ofício. Isso. Entende? Uhum. Assim, vamos Sim. fazer, porque há de ter outros lugares assim nesse mundo. É, exatamente. Não é só aqui. Eu falei com a Elaine, Caio, e pessoas queridas que estão aqui. Eu sei que a gente já vai terminar. Vai que eu vou dar aula ainda. O CCJF é como se fosse assim, um templo desses encontros maravilhosos que se sucederam depois, sabe? Foi uma confluência de energias, de frequências, do espaço, do tempo, das relações. Tudo deu certo ali, sabe? Foi um acontecimento de amor, de afeto. E muita gente também, né, Lala? Quantos amigos nossos não passaram por aí felicíssimos, né? Eu voltei com a peça, com a Aurora, com o Guilherme, com o Rodolfo, com a Mônica, foi maravilhoso também. Enfim, parabéns. Gente, muito obrigada. Parabéns ao CCJF, parabéns. Porque, assim, uma instituição não é o prédio, a gente sabe muito bem disso, embora o CCJF seja maravilhoso. Uma instituição são as pessoas. Então, vocês estão fazendo vocês continuam fazendo do CCJF o que a gente viu no CCJF há 20 anos atrás. Isso é muito bonito, é muito gratificante, é muito emocionante. E na verdade é consolador, né? A gente só tem falado, tentado em live, Elaine, infelizmente, para discutir o que nós vamos fazer, como é que vai ser, vai pagar como. E aí é difícil você entrar num lugar para falar de benesses, de coisas que aconteceram ainda. Agora, se vocês estão vivos, é porque ainda vai acontecer, né? Não suprimiu, acabou. Não. É? Então, é raríssimo hoje em dia você entrar numa live, né, Lala? Para falar de coisas muito assim, abençoadas, queridas, é difícil. Não é porque ninguém quer falar. A pessoa tem que falar do que, infelizmente, a gente tem que falar, que é a dificuldade de sobrevivência desse nosso ofício no meio de tudo isso. E aí, verdadeiramente, a gente entra no lugar para falar de coisa boa. Olha que bênção, que maravilha começar a semana assim. E o mês, né? Estão começando mais. Gente, as palavras de vocês são assim, encantadas. O CCJF é realmente são os servidores que trabalham lá e muitos deles estão aqui assistindo a gente. Que bom. Que é parabéns a Maria da programação visual, a Lúcia Helena que sempre está junto à direção executiva, voltar ao cargo trabalhando com a Daniela Pfeiffer. Daniela Pfeiffer, nossa nova diretora executiva, que vem cheia de gás. Daniela foi ex-diretora do CTAV e ela vem para fazer uma gestão bacana ao lado do Evandro Salles, que é o assessor institucional. A nossa diretora-geral, que entrou agora também, é a doutora Simone Schreiber, que vai levar a gente e também está muito amada. Então, a gente teve aqui o Francisco Cordeiro, da época do início do Centro Cultural, está aqui desde a fundação. Sim, eu lembro. Tá aqui. Francisco! Francisco está aqui. Ai, que maravilha. Gente, eu lembro do Francisco. Claro, imagina. Francisco, a Maria, a Lúcia Helena. Oba, ô Francisco! Ei, querido! Olha ele aí! Aí, Francisco! Ei, e a gente... Está querendo... E o Ricardo Cavallari, que escondidinho, ajudando a produção. Ele é o novo responsável pelo setor de arte cênica visual. O Sérgio Costa trabalha na comunicação, está ajudando aqui. Tem a Clara Teca, que eu já falei. Pô, que maravilha! E a Clara está dizendo aqui... Conta com a gente, que é precisar nela lá. A gente está aí. Eu não estou desde o começo, estava vendo Chiquititas, olha a Clara. É.
Ai, meu Deus. Ela deve estar andando essa hora, porque ela anda Chiquititas. E hoje Olha. é a nossa bibliotecária responsável, super bibliotecária, que cuida do nosso acervo com todo carinho, com toda técnica. Ela vai ficar, vai falar também numa das mesas. Gente, então é isso. Elaine. Eu agradeço demais Obrigada. Vocês, tá? E a gente vai fazer essa leitura em setembro e Vamos, o relançamento sim. do livro. 14 de Ó, posso setembro. dar última coisinha? É o Claro. seguinte, eu queria falar o seguinte, ó, esse livro foi montado, foi feito, tem as duas peças, né? As duas que a Larissa fez e produziu, por sinal. Os Olhos Verdes do Ciúme e Deserto Iluminado. E essas duas Opa. peças, tem os dois textos aqui. Eu estou vendendo isso para ajudar no teatrinho, para Sim. ajudar aqui a manter o meu teatro. Então, a editora Passarinho, a gente está vendendo pelo site da editora Passarinho. Você quer botar o Eu link no bate-papo? vou Bota no botar, bate-papo. www.editorapassarinho, eu vou botar, .com.br. Eu ponho, eu ponho. Editorapassarinho.com.br. Tá, é Então, fácil, fácil pra comprando o caramba. livro, você vai conhecer o texto, né, da peça e vai ajudar o meu teatro, que o teatrinho aqui, a suportar mais um pouquinho. Tá bom? Tá, maravilha. Muito obrigado. Vou pôr lá, você põe Então para mim tá. isso, lá. Ela botou. Já botou. Gente, então. É, Obrigado, agradeço Elane. também. Prazer é enorme Obrigada a falar com vocês. vocês. A Queridos, muitíssimo gente. obrigada. Foi uma honra, uma alegria imensa estar aqui 20 Para anos mim depois. também. Foi ótimo. Eu não estava na época, não trabalhava no Centro Cultural, estava no FTE, mas eu já acompanhava as atividades. E se vocês forem ver na Atrium, eu estou lá também na Atrium, porque Ah, que ótimo. entrevista. Né, eu penso, o João me convidou para fazer uma entrevista com o pessoal da poesia. Então, vocês vão ver lá depois. Ah, vou ver. Ou Vou seja, ver. estamos aqui desde o início. Né? Eu entrei há pouco tempo, né? Tem 3 anos, já estava de olho aqui. Então tá, gente. Muito Maravilha. obrigada, boa noite e até Boa a noite. próxima. Saúde para Saúde todos. para nós. Saúde Lá, para beijo, todos. amor. Tchau, viu, Tchau, Larissa? Caíde. Um Tchau, beijo. querida. Tchau, Elaine. Elaine, Tchau, tchau. tchau. Dá um abraço em Beijo. todos aí, em nosso nome, tá? Falou. Tchau.